O meu olhar sobre o meu corpo mudou quando eu vi arte nele. E aí eu resolvi mostrar pra todo mundo. O meu olhar mudou quando eu vi que eu inspiro outras mulheres. Meu olhar mudou quando eu vi que não era eu que tinha que caber na roupa, é a roupa que tem que caber em mim. A sua beleza começa no seu olhar. Vista sua pele com a nutrição revigorante do novo Todo Dia Folha de Limão e Graviola. Viva seu corpo!